Vamos a pedir primero la palabra al viceprefecto Luciano Silva. Bom dia, gente. Bom dia. Vou logo pedir desculpas, já falei com o Estevam e com a minha linda. E faço parte aqui dessa breve abertura, mas sai correndo para o centro de convenções porque começa daqui a pouco a terceira conferência municipal da juventude. E eu tenho esse compromisso, mas o Edrize, que é da Secretaria de Saneamento, permanecerá aqui no seminário. Me permitam registrar a compreensão que nós temos, e isso conversamos com o Estevam, com a minha linda, já anteriormente, da enorme importância dessa pesquisa, pelo seu conteúdo, pela sua metodologia, pelos seus objetivos, pelas consequências positivas que podem trazer para todos nós, não só no Brasil, mas na Argentina, na Colômbia, por extensão, todos os que puderem tomar conhecimento dos resultados desse trabalho, que se empenham na gestão pública, apoiada em uma sincronia com a sociedade, com a população organizada. Eu penso que tudo que nós fazemos é sempre necessário tentar compreender, alcançar dentro das nossas possibilidades, não só o sentido imediato que as nossas ações podem ter, mas seus significados mais estratégicos. Eu, sinceramente, eu não exagero, Estevam, ao dizer que esse trabalho é parte de toda uma cadeia de outros esforços vindos da academia, de segmentos da gestão pública, dos governos, no sentido de valorizarem as ações que nós realizamos no dia a dia, aquelas que têm um sentido, que reúnem tecnologias mais avançadas, inovadoras, com o diálogo democrático com as comunidades que são beneficiadas, sobretudo valorizando o traço da luta e da conquista que essas comunidades obtêm ao se realizarem determinadas ações. E ajudar que a nossa população compreenda que as ações de governo não são dádivas. As ações de governos, no caso brasileiro, são cumprimento da norma constitucional. Portanto, os governos cumprem o dever e os cidadãos beneficiados exercem seus direitos. E nessa relação não cabe a gratidão e nenhuma outra forma de submissão da população organizada em relação aos governos, porque trata-se, repito, de direitos que são conquistados e que as instituições estatais têm o dever de cumpri-los. Mas eu penso que no Brasil nós vivemos aquilo que nós podemos dizer numa visão mais larga dos nossos 500 e poucos anos de existência, o desafio de uma nova etapa no processo civilizatório brasileiro. Aqui nós tivemos um marco muito importante, ou marcos muito importantes, no processo de civilizatório brasileiro, que foram a independência em relação a Portugal, que foi a proclamação da República, a abolição da escravatura, a Revolução de 1930, que passou a superar o agrarismo pelo desenvolvimento industrial, do qual resultou esse processo rápido, intenso de urbanização das nossas cidades, com o que se relacionam as carências em termos de saneamento básico e a pressão popular no sentido de alcançá-lo, além de outros elementos de uma pauta extensa que nós
consideramos que seja a pauta da luta pela reforma urbana no Brasil. E estamos diante de verdadeira encruzilhada na sociedade brasileira. É verdade que nos últimos 12, 13 anos, desde o primeiro governo do presidente Lula, nós alcançamos conquistas notáveis. Basta dizer que o país passou a ter uma outra inserção na cena internacional, valorizado como um país em ascensão, um país soberano. Nós não alteramos, e isso é uma grande deficiência, aspectos importantes das instituições estabelecidas no sentido de democratizá-las. Mas temos praticado a democracia, sobretudo através do processo de conferências que vão do município até as conferências nacionais e definem políticas públicas setoriais muito importantes para o país. E, sobretudo, porque nós fomos capazes de, embora convivendo com a crise mundial extremamente grave, sistêmica e cuja solução ainda não se vê no horizonte, fomos capazes de retirar condições de existência abaixo da linha de pobreza ou de miséria extrema mais de 40 milhões de brasileiros e brasileiras, o que corresponde hoje à população da Argentina. São conquistas muito importantes, porém, nessa fase atual da crise global, cujos efeitos se fazem sentir de maneira muito forte sobre os chamados países emergentes, incluindo a China, a Índia, a África do Sul e o Brasil, inclusive, nós vivemos uma encruzilhada, correndo o risco de um retrocesso nas mudanças que têm acontecido nesses últimos 12, quase 13 anos, ou a superação desse momento difícil para a retomada do crescimento econômico com caráter inclusivo. Eu digo isso porque aqui nós não vamos tratar essas questões gerais. Mas eu penso que esse seminário ajuda a fazer a história do Brasil. E a história da luta popular no Brasil. Porque tem relação com esses grandes desafios macro da sociedade brasileira nesse momento. A minha impressão. Por isso que aqui venho transmitir uma saudação do prefeito Geraldo Júlio. Né? Está informado do que se passa agora. Conversei ontem com ele. Né? Se passa agora aqui e que terá acesso, evidentemente, será informado dos resultados do trabalho até agora realizado, né? Para saudar vocês todos, e vocês, Estevão, Ana Linda, mas então para saudá-los e desejar que o dia de trabalho hoje seja um dia muito proveitoso e lamentar que não possa permanecer com vocês. Grande abraço a todas e a todos. Vamos a pasar ahora la palabra al representante del secretario de saneamiento. Buen día a todos. Quiero primeramente agradecer aquí la oportunidad. Estoy aquí representando al secretario de Feitosa. Yo acho de gran importancia esa discusión colocada, posta en debate. Es siempre salutar ver que a própria população cobra cada vez mais resultados positivos da gestão. A gente tem a vivência e a experiência através da Secretaria de Saneamento diante dos fatos que a gente encontra a realidade que é dura para aquelas pessoas que não têm acesso ao saneamento. A Prefeitura, como objeto de gestão pública nessa área, tem feito um grande e enorme esforço através desta secretaria para atender na medida do possível. A gente sabe que as dificuldades são diversas, exige uma grande e inúmera quantidade de investimento que precisa ser feito nessa área, pois a carência é visível, todo mundo sabe, todo mundo conhece. É uma comunidade que necessita de amparo,
nessa área. Então, a experiência que nós temos, nós trazemos, é a vivência que nós convivemos com essas populações, de um modo geral. A gente tem feito uma parceria, a prefeitura, com o governo do estado, através da Compensa, com a gestão associada, para que todos tenham acesso a esse dilema, né, público. É uma gestão, eu acredito, propositiva e ambiciosa por parte da Compensa, na qual ela está prevendo um investimento que dará saneamento a quase toda a população do Recife, região metropolitana, nos próximos 20 anos, chegando a 80% no tratamento de esgoto e a 100% no abastecimento de água. Então, nós acreditamos que isso é bastante positivo. A prefeitura, ela tem esse contrato com o estado, em conjunto com a Compensa, para atender essa demanda, mas fica sob a nossa responsabilidade o atendimento das comunidades, que são as áreas mais vulneráveis desse município. Nós trabalhamos, nós temos parceria com o governo federal, no qual a gente está atendendo as áreas do Beberibe e do Cordeiro, em especial em outras menores áreas do Recife. Nós temos um trabalho cujo a nossa obrigação, nossa complexidade se atende pelo saneamento integrado, então não é unicamente só dar o inicial àquela população ao acesso ao esgoto e à água, e sim a remoção deles, dando uma qualidade de vida melhor, a um atendimento, uma moradia digna, a um atendimento onde ele vai ter todo um trabalho, todo o acesso às funções públicas que existem, ou seja, a gente vai estar dando a pavimentação da via pública, estamos retirando aquelas pessoas que vivem hoje em situação bem vulneráveis, dando moradia, dando acesso à saúde e fazendo com que o município e aquela qualidade de vida ela prevaleça e aumente a expectativa de todos aqueles que residem naquelas comunidades. Eu acredito que isso é um trabalho de médio a longo prazo. Isso não é uma questão só de gestão do momento, acho que isso aí é a questão da moradia e da dignidade que a gente está trazendo àquelas populações que não tiveram acesso a essa oportunidade, né? Todo mundo que tem essa oportunidade. E a gente está fazendo um trabalho conjunto, tem todo um impacto social, educacional, ambiental nessa área. E eu acho que é onde a gente vê uma maior solução da problemática hoje existente nisso aí. A gente é muito grato pelo trabalho que a gente convive, que a gente faz e que executa, por conta do resultado que isso nos proporciona. Acho que como grandeza maior, não só como cidadão, mas também como gestor público, que nós temos direito de proporcionar a essas pessoas que não tiveram a mesma oportunidade que nós. Eu quero deixar a oportunidade e a palavra para vocês. Mas é isso que eu quero falar no momento. Muito obrigado. Vamos a passar a palavra agora a Susana Montenegro, coordenadora local desse projeto e dessa reunião, e representante da Universidade Federal de Pernambuco. Muito bom dia a todos. Eu trago uma saudação aqui para vocês, o magnífico reitor da Universidade Federal de Pernambuco, professor Anísio Brasileiro, que gostaria muito de estar presente nessa abertura e nessa reunião, mas por um problema de agenda, ele não poderá estar aqui conosco. Ele estava presente na primeira reunião, na nossa primeira conferência, seminário. Essa é uma temática que interessa bastante a UFPE, aos pesquisadores da UFPE, aos professores da UFPE, e a UFPE se sente muito honrada de ter podido participar desse projeto, contribuir de alguma forma. Então, os cumprimentos do reitor são para toda a equipe do projeto, os que estão aqui presentes e os que não estão, e para todos os atores que estão nessa reunião e que fizeram parte desse grande projeto, que traz aqui um momento de discussão, de diálogo, do que foram os achados científicos. Mas muito mais do que isso, porque essa pesquisa não foi simplesmente uma pesquisa acadêmica, foi uma pesquisa ação, que chegou junto das comunidades, dos atores de governo,
né, das pessoas que realmente estão inseridas na temática do desafio que a gente tem que enfrentar. Então, esse é um momento que a UFPE, ela quer se colocar presente também nessa reunião, nessas discussões, nesses diálogos, para que esses achados, o sucesso e o insucesso dos estudos de casos que foram vivenciados, eles possam realmente permear-se e para a solução, que não é de curto prazo, é de médio e de longo prazo, mas a solução dos problemas de saneamento. Então, uma calorosa saudação do reitor e de mim, da coordenadora do projeto local, e que nós tenhamos todos uma excelente reunião. Bom dia a todos. Obrigada. Vamos a agradecer al señor viceprefecto que tiene que dejarnos, lamentablemente, pero tiene una mañana muy ocupada. Ha sido un placer estar con ustedes. Muy obrigado por su presencia. Entonces, procedemos ahora a dar la palabra a Paulo Rubens Santiago, presidente de la Fundación Joaquín Alfaro. Bom dia, nos acompanham à mesa. Bom dia a todos e a todas. É uma satisfação muito grande nós estarmos aqui. Por coincidência, eu recebi ontem Estevam lá na Fundação Joaquim Nabuco. Pela manhã e à tarde, nós tivemos uma reunião bastante representativa com os nossos pesquisadores de diversas coordenações de pesquisa da Fundação Joaquim Nabuco, tratando do processo de construção de uma segunda linha dos nossos programas institucionais que se refere à educação e sustentabilidade. Anteriormente, na semana passada, como representante da Fundação Joaquim Nabuco no Conselho da Cidade do Recife, nós também demos um passo para nos articularmos com as demais instituições que representam. Vamos a convidar a nossa mesa de abertura ao vice-prefeito de Recife, Luciano Siqueira. Obrigado. Em representação do secretário de Saneamento da cidade de Recife, Alberto Feitosa, Beatrice Fragoso. En representación de la Universidad Federal de Pernambuco, Susana Montenegro. Paulo Rubens Santiago, presidente de la Fundación Joaquín Nabuco. Adelmo Araújo, representación de FASE. Y Jaime José, en representación del Sindicato Urbanitario. La sociedad civil, los movimientos sociales, las entidades académicas del Conselho da Cidade do Recife, no sentido de nós construirmos uma intervenção conjunta da Fundação, que tem uma longa trajetória no campo da pesquisa, na área dos estudos ambientais, dos estudos econômicos, e dessa forma contribuirmos, em primeiro lugar, para que o Conselho da Cidade do Recife volte a se reunir. Em segundo lugar, para que nós possamos discutir o direito à água, o direito ao saneamento, o direito à habitabilidade com dignidade, como elementos fundamentais do direito à qualidade de vida nas nossas cidades. E eu vejo a realização desse seminário e fico lembrando de quantos fóruns, de quantas conferências, de quantos seminários, de quantas mobilizações de rua, de mobilizações sociais nós já não participamos nesses anos da redemocratização do nosso país, nesses anos de construção de propostas democráticas para o governo nacional. Lembro das nossas articulações até 2002 e das nossas comemorações quando, após tomar posse, o presidente Lula anunciava a criação do Ministério das Cidades e como comemoramos ainda mais a indicação do companheiro Olívio Dutra para assumir aquele ministério. Da mesma forma, das nossas mobilizações, das nossas articulações nas eleições de 2000, dois anos antes do Recife,
quando nós elegemos o prefeito João Paulo e depois comemoramos a criação da Secretaria Municipal de Saneamento e mais ainda a indicação do companheiro Toninho Miranda para assumir aquela secretaria. Muitos aqui se recordam que o presidente Lula, quando assumiu o governo, encontrou algumas pérolas no plano nacional, no tocante às políticas públicas de água, saneamento e desenvolvimento urbano. Eu me recordo que nós encontramos duas resoluções do Conselho Monetário Nacional, uma delas que estabelecia um limite para que as instituições públicas financeiras pudessem oferecer operações de crédito e financiamento a órgãos e entidades públicas, o que atingia diretamente as empresas de saneamento. E também, por outro lado, uma outra resolução do Conselho Monetário Nacional, oriunda do período de contenção do gasto, de redução do tamanho do Estado e do endividamento do Estado no Tesouro Nacional, resolução que proibia as instituições públicas de contraírem financiamento dentro de um processo de controle do nível da dívida pública dos três entes da federação. E, como se diz que desgraça pouco é bobagem, nós encontramos uma dívida pública que pulou de 24% para 60% do PIB no espaço de menos de 15 anos. E de lá para cá, todos temos convivido com essa lógica do contingenciamento. Ontem, eu fiquei surpreendido com notícias que propagam e que fazem pressões por novos ajustes, por novos cortes orçamentários, mas em especial pela possível ampliação de 20% para 30% da incidência da DRU, a desvinculação das receitas da União, o que vai fazer com que outras áreas que ainda não tinham sido atingidas por essa incidência, e são poucas que não foram atingidas até agora, desde 1994, possam vir a sofrer graves prejuízos. E a falta de vergonha da notícia era tão grande que um cidadão que representa uma associação que defende a opção pelas PPPs na área do serviço público, dizia que esse é o momento ideal, porque os estados e municípios vivem uma crise fiscal de grande envergadura, assim como a União também tem tido diversos comprometimentos na sua capacidade de investimento, e já que o poder público não pode investir com recursos do Tesouro, nem com recursos de financiamento público, o único caminho é entregar o serviço público ao setor privado. É entregar o serviço público às famosas parcerias público-privadas. E nós temos alguns exemplos de que isso representa algo que não coaduna, que não harmoniza, que não se afina com a supremacia do interesse público e com o direito fundamental a bens públicos essenciais. Eu vou rapidamente lembrar aqui de dois exemplos. O exemplo da Sabesp em São Paulo, que continuou pagando altos dividendos aos seus acionistas em meio à maior crise hídrica no abastecimento da cidade de São Paulo, do estado de São Paulo, na grande região metropolitana. Ou seja, coincidentemente, quanto menor a taxa de investimento para a qualidade dos serviços públicos e quanto menor a taxa de investimento na universalização, maior a probabilidade de transferência do investimento que não foi feito para a remuneração do capital. E aqui em casa nós temos um exemplo claro, que é a Companhia Energética de Pernambuco, a conhecida CELPE, que também é a campeã de reclamações pela má qualidade dos serviços públicos, mas não deixa de pagar a remuneração aos seus controladores, o que faz com que tenhamos que equacionar esse limite. Qual é o limite da universalização do acesso a direitos fundamentais, se nas parcerias público-privadas e na privatização de serviços públicos, o que importa para os controladores é aumentar a taxa de retorno do capital. Evidentemente, em algum lugar vai ter que sair essa taxa constante e crescente de retorno sobre o capital aplicado. Então, nós vivemos um conflito de um país que viu crescer a carga tributária de maneira indireta e regressiva, atingindo sobretudo os assalariados e as famílias que despendem a maior parte do seu gasto com o consumo. O ICMS é o pior imposto da árvore tributária brasileira. O nosso problema não é de natureza fiscal, nem do orçamento tributário, nem do orçamento de investimento. O nosso problema é que, desde 1999, nós vivemos sob a supremacia da dívida pública, da supremacia da dívida, dos credores da dívida, nas contas do Tesouro Nacional. Então, não há impedimento fiscal para que nós movêssemos recursos do Tesouro para universalizar o atendimento à água e ao saneamento. Nosso problema não é fiscal. Nosso problema não é a inexistência de fundos públicos, de bancos públicos, até porque, na maior parte das vezes, as PPPs buscam financiamento público. Há pouco nós nos assustamos, porque há um ano e meio circulou em Brasília
uma informação e uma grande estratégia de pressão para que recursos públicos fossem liberados para financiamento das PPPs, inclusive recursos do orçamento do Tesouro Nacional. Aqueles que militam e acompanham as matérias que tramitam no Congresso Nacional estiveram lá, nós discutimos essa questão, e ainda não está descartada a possibilidade de que nessa Agenda Brasil proposta pelo presidente do Congresso, o senador Renan Calheiros, isso venha a ser posto à mesa como um mecanismo de negócio. Quer dizer, o Senado cede ao governo e confere ao governo estabilidade política no Congresso e, em troca, aprova a agenda de interesse dos grupos privatistas de partirem para cima do Tesouro e conseguirem, com dinheiro público, financiar o capital privado. Então, nós temos aqui a discussão de experiências bem-sucedidas, com mobilização social, com controle social, com avanços significativos, mas as questões são muito mais amplas e elas exigem tanto soluções que podem ser aplicadas localmente, mas elas exigem um projeto de desenvolvimento do país, um projeto de política de desenvolvimento urbano, da construção de cidades sustentáveis, e foi exatamente para isso que nós da Fundação, a partir da constatação de que a presidência da Fundação integra o Conselho da Cidade, de que essa representação não é do presidente pessoa física, mas ela tem que ser institucional e tem que ser articulada, e é por isso que desde o momento em que constatamos essa disposição de assumir o Conselho da Cidade, nós já disparamos uma série de contatos, uma série de estratégias. A última ontem foi um contato com o companheiro Simval, da Fiocruz, aqui em Pernambuco, para que construamos juntos, a Fundação Jardim Nabuco e a Fiocruz, algumas ações que coloquem em relevo a discussão da educação e da saúde como elementos fundamentais para a construção do direito à vida, do direito às cidades sustentáveis. Então, vocês podem, desde já, contar conosco, com os nossos pesquisadores, analistas e assistentes, né, para que possamos fazer essa discussão avançar, consolidar essas experiências, mas, acima de tudo, não só buscar a velha máxima de que a cada passo, a cada nova experiência, a gente pode um dia, quem sabe, universalizar. Nós temos que intervir nessa esfera das experiências locais, das articulações locais, dos movimentos sociais locais, do poder público local, mas o que nós estamos cobrando e reiterando é exatamente uma política nacional. Uma política nacional de financiamento, uma política de metas, uma política de controle social, afastando cada vez mais a transformação da água e do saneamento, que são bens públicos, em mercadoria, em bens privados, que serão comercializados aos que podem pagar com tarifas cada vez mais abusivas, com menor taxa de investimento e maior taxa de retorno para o capital privado. Não é esse o país que nós queremos, quando nós sabemos disso. Então, os parabéns aos organizadores. Contem com a Fundação Joaquim Nabuco nessa estratégia e nessa jornada que se renova a cada dia. Obrigado. Muito obrigado. Passamos então a palavra a Jaime José, do Sindicato dos Urbanitários. Bom dia a todos, bom dia a todas. Em nome do Sindicato dos Urbanitários de Pernambuco, o qual congrega os trabalhadores da Chess, Corpesa, Chesp e Celp, e as empresas que hoje prestam serviços depois da Celp privada, que faz o serviço da Celp, e como também da Corpesa hoje, os companheiros da Odebrecht Ambiental, que foi doação feita pelo governo Eduardo Campos ao capital privado aqui, através do processo de parceria público-privada. O Brasil é um país em que primeiro surgiu a elite, a classe dominante, para surgir o nosso povo. E a gente hoje vive um drama na nossa sociedade. Um drama em que, após terminar o segundo turno das eleições, a elite que perdeu as eleições para o povo, que o povo saiu na rua e constituiu um governo, hoje quer dar um golpe. De um golpe porque começou fora, tira, vai, não sei o quê. E hoje querem, começou com impeachment, e hoje querem fazer com que estão pedindo a renúncia da presidente. Quero aproveitar e pedir aos organizadores licença para aproveitar e convidar todos que estão aqui para que nós possamos estar amanhã nas ruas, resistindo, para que não tenhamos aqui mais um golpe nesse país, haja vista como já tivemos no passado, como foi tirado o presidente democrata na época,
João Goulart e foi imposto o regime militar do seu local. Então amanhã as organizações sociais, os sindicatos, a CUT, os movimentos populares estarão na rua fazendo ato em defesa da presidente Dilma. Eu acho que os democratas que estão nesse momento aqui devem estar engajados nessa luta. Porque eu creio, se nós fizermos ao mesmo tempo nesse país, a gente vai ver que o Brasil foi um antes de Lula e outro depois de Lula. Tivemos mais inclusão depois do governo Lula do que antes. Vou dar só um exemplo aqui pertinho nosso, no Rio Grande do Norte, onde nós tínhamos apenas 2 escolas técnicas. Depois do governo Lula, passou-se a ter 19 escolas técnicas. Outro exemplo pertinho aqui. Antes, os filhos dos trabalhadores lá do campo para estudar a universidade tinham que vir para o Recife. Depois do governo Lula, não foi preciso mais isso, porque criou-se, descentralizou-se as universidades para aproximar-se a academia para o povo. E os filhos dos trabalhadores do rural, trabalhador que está lá no campo, pudessem ter acesso às universidades e escola técnica. Que Fernando Henrique dizia que nós temos que fecharmos a escola técnica porque o Brasil não tem recurso para manter essas escolas. E hoje a gente vê que isso é falácia. O Brasil tem dinheiro para tudo. E Fernando Henrique, que privatizou esse país, que viajou o mundo vendendo o que nós tínhamos, foi diferente de Lula, que se transformou-se no mascate, que foi, pegou esse empresário, botou no avião e foi para o mundo para que vendesse o produto. E é isso que todos os estadistas fazem. Os Estados Unidos fazem isso, todos os países fazem. E por quê? Um peão que saiu do Nordeste fez isso, estão dizendo que ele estava fazendo tráfico de influência, que estava se beneficiando e pedindo recurso ao empresário para que pudesse fazer isso. Isso não é meramente uma mentira. Então eu queria convidar todos e parabenizar aos organizadores desse evento e dizer que água e saneamento é 2 serviços que a gente não vive sem ele. Está aí. Foi a Compesa fatiar uma parte. Deram uma parte ao Odebrecht. Eduardo Campos foi a doação. O que foi que mudou depois do Odebrecht, quando assumiu a área de esgoto? Primeiro, simplesmente está garantido no projeto de parceria público-privado o lucro. O lucro para o Odebrecht e para a sociedade, que prejuízo. Para as áreas ex, exclusão. E para as áreas de bônus, também a exclusão, porque não vai ter expandido 1 metro de saneamento básico dessas áreas. Por quê? Porque são áreas que não dão lucro e o que eles querem são a área geminada. O sindicato resistiu junto com movimentos sociais, a FASE nos ajudou, o FERO nos ajudou nessa luta de resistência para que não tivesse essa migração. E nós fomos vencidos. Porque o governo Eduardo, junto com o prefeito do Recife, na época, né, foi lá e fez todo o processo de doação do esgotamento sanitário ao Odebrecht, garantindo simplesmente o lucro para o Odebrecht. Se der prejuízo, quem vai bancar é a empresa pública, quem vai bancar é a sociedade, porque o dinheiro público, a Compesa, que é a empresa, que o que ela sempre arrecadou no saneamento, ela sempre revestiu em benefício da sociedade, através de tarifa social, através de liberação de alto custo que a sociedade às vezes tem, chamando e dando concessão à sociedade, abatendo dívida que a sociedade tinha. Mas hoje com a Odebrecht tem isso não. O cidadão estiver perto da área ali, ele vai lá ver. E a pessoa, se tiver uma força cega, é proibido de ter, se for uma área que estiver expandida. Também a legislação não permite isso. Mas ela está apertando a sociedade. Então, esse seminário, a sua segunda execução, Estevão, vem num momento muito oportuno. Participei do primeiro momento lá na Universidade Federal, né? Fiquei contente com o companheiro Adelmo, através da FASE, nos convidou para estarmos aqui. E nós estamos aqui junto com outros diretores. Vai vir na média dos 10 diretores do sindicato para participar desse seminário, né? E nós estamos aqui para juntos nos somarmos e nos multiplicar essa ideia, porque a gente sabe que essa ideia tem que ser replicada. O deputado Paulo Rubens, na época, nos deu uma grande ajuda no Congresso Nacional. Infelizmente, não estamos mais com esse companheiro lá, a sociedade não entendeu a importância desse companheiro lá no Congresso Nacional. E quem perdeu foi a sociedade, porque era uma voz que debatia
essa, a falta de inclusão da sociedade neste problema. Então, esse seminário encara um bom momento, no momento em que o Brasil está passando por uma efervescência e que nós temos que nos envolver nessa efervescência, que é para cada vez mais a gente passar limpo o que tem de errado nesse país. Parabéns aos organizadores e a todos que estão aqui para participar desse seminário. Bom dia de trabalho a todos e todos. Vamos a pasar la palabra a Leonora Ucho, de la FACE. Prometo que não vou me alongar. Bem, primeiro, a FACE integrou o comitê gestor do projeto desde o início, né, por entender a importância e do instrumental que um projeto como esse poderia trazer para reforçar a luta pelo saneamento e a história do controle social também. No primeiro cenário que o camarada lembrou aqui, eu até fiz uma fala, e a gente percebe como as coisas mudam lentamente no Brasil. A gente continua não tendo o saneamento como uma política pública integrada, estruturada, contínua. Então, a descontinuidade geral, quando a gente fala nas três esferas, né, federal, estadual e municipal, percebe que o que um governo começa, o outro não dá continuidade, ações fragmentadas que nem de longe enfrenta a situação real que a gente... Recife é muito emblemático nesse sentido. Baixa cobertura de esgoto. A gente convive com saneamento, com racionamento há mais de 30 anos na região metropolitana. Não muda para melhor o quadro. Continua casas sem banheiro. Século XXI. Eu não consigo imaginar um domicílio sem ter um banheiro. Ainda a existência de palafitas. Então, por que tudo isso? Porque saneamento não é colocado como prioridade para a maioria dos governos. Como eu disse naquela época, como a obra fica debaixo da terra, ninguém vê, não dá voto. E o pior, entende saneamento como gasto. O dinheiro que eu aplico em saneamento é visto pela maioria dos governos como gasto, e não como investimento. Porque está provado, tem milhões de estudos que mostram. Se o país tivesse saneamento, a gente não tinha a quantidade de doenças decorrentes da falta de saneamento, né? Doenças que a gente achava que já estavam riscadas no mapa. A dengue que eu digo. Agora, o mosquito, além da dengue clássica, ainda tem mais duas outras formas. É uma coisa absurda, eu fico pensando. A oitava, acho que é a oitava economia do mundo ainda convivendo com indicadores de dos países mais pobres da África. E todo mundo estava lembrando. Uma coisa também que me preocupa muito, tanto do ponto de vista do Ministério como das secretarias, quando você trata da questão de saneamento, os governos ainda usam muito as pastas, que eu digo, o Ministério, as secretarias, para atender interesses políticos e não botar gente que realmente entenda do tema, que tenha compromisso, que faça com que a coisa avance. Então é só barbeiro, vou botar Jair lá, porque tem que acomodar o partido dele que me apoiou também. Então isso mostra ainda a pouca seriedade com que o tema é encarado pelos governos. E até do ponto de vista da sociedade, eu sempre coloco no Fórum de Reforma Urbana, a habitação atingiu um patamar de nível de mobilização, de pressão, que infelizmente a gente não tem ainda para o saneamento, não tem ainda para a mobilidade. E são dois problemas muito presentes hoje, principalmente nos grandes centros urbanos. Né? A gente nem de longe chegou perto de enfrentar essa situação como um todo. Então é muito oportuna a ideia hoje do seminário, que vai colocar um pouco o que é que a pesquisa apontou. Paulo até lembrou, Recife é uma cidade que, mesmo com essa brutal concentração de renda, situações absurdas ainda do ponto de vista do saneamento ambiental, que teve experiências interessantes que precisam ser melhor discutidas, como saneamento integrado, tá, o pessoal da Mostardinha. Claro que não são experiências perfeitas, mas que inovam um pouco, porque parte do pressuposto que o saneamento não pode ser uma política colocada de cima para baixo. A população tem que se envolver, tem que discutir as alternativas. Qual é o melhor formato ou modelo de saneamento para uma cidade complexa como o Recife? Teve uma época que quiseram empurrar goela abaixo o esgoto condominial como o único modelo possível de saneamento para uma cidade como o Recife. Mas eu me lembro que no Fórum do Presidente tinha lideranças que colocavam: por que esgoto condominial só para a área pobre? O rico tem direito a ter o esgoto convencional, e o pobre é que se lasca com o modelo muitas vezes condominial, que um simples absorvente pode entupir a rede completa
e a Compesa não quer assumir a manutenção fica para a comunidade fazer. Então é um bom debate. E é isso que o seminário pretende colocar um pouco. O que é que a pesquisa aponta como questões, mas o que a gente quer mesmo é que o saneamento vire um tema que mobilize, que promova o debate, essa discussão sobre as parcerias público-privado. Qual é o grande medo? O setor empresariado não entra em nada para não ganhar dinheiro. Então vai querer ficar com as áreas filés, com a viagem, casa forte. E as áreas populares mais complexas sempre ficam com o poder público, ou seja, tu fica com o osso, o governo, dinheiro público, e eu fico com o filé. É essa a discussão que a gente quer fazer. Então, o que é apropriado para uma cidade complexa como essa? Tem que discutir. Então, a importância das conferências, o conselho da cidade, que o próprio Paulo lembrou que está desarticulado desde março, a gente vai pressionar para voltar a discutir. Mas era um pouco isso, a esperar que a gente consiga que os resultados da pesquisa aponte para avançar no processo de mobilização, de controle social, de pressão, para que a gente faça com que o saneamento vire uma política pública sistemática, efetiva, e não uma coisa pontual, dependendo de boa vontade do governo A ou B. É isso. Obrigado, Elmo. Bom, eu também me tomo muy poco tiempo porque estamos pasados, pero al menos debo de decir alguna cosa sobre el propio proyecto y sobre esa reunión. Muchos de ustedes ya conocen el proyecto, entonces puedo evadirme un poco de presentar él. La verdad es un proyecto que fue financiado de la Unión Europea, debería decir por algo así como CNPq o ACAPES Europea, Organismos de Financiamiento de Pesquisa, y que debe varios parceiros aquí en Brasil y la Universidad Federal de Pernambuco fue parceiro local con el apoyo de los asesores locales como fue precisamente a FASE y también representantes de FEU, a quienes estuvimos permanentemente consultando y trabajando muy de perto, sobre todo con la comunidad de Mostardinha, que fue o foco de dos o tres estudios de caso del proyecto. Y aquí hay muchos representantes de la comunidad con quienes estuvimos trabajando y vamos a seguir trabajando porque el proyecto terminó el 31 de julio. Nuestro compromiso con el tema y con la comunidad ni comenzó con el proyecto ni termina con él. De facto, esa reunión es una reunión post-proyecto. Ya el dinero do orçamento inicial finalizó. Esa es una reunión autofinanciada de los parceiros, ya no es financiada por la Unión Europea, y vamos a tener otra en Brasilia, el día 9 de septiembre, a la cual están convidados aquellos que puedan estar. En esa reunión, como vamos a tener poco tiempo, no pretendemos de ninguna manera, ni podríamos, presentar toda la complejidad de los 10 estudios de caso que tuvimos. Dos na Colômbia, sete aqui no Brasil e um na Argentina. Impossível. De fato, a crueldade da mesa 1, que vai seguir a essa mesa de abertura, é que os palestrantes vão ter 15 minutos. E esses 15 minutos apenas vão permitir que eles apresentem flashes das coisas que queremos discutir aqui hoje. Não vão ser todos os detalhes dos estudos de caso como esse de aqui de Recife, do condominial, do integrado, saneamento rural de Ceará. Temos três estudos de caso sobre um modelo de saneamento rural muito importante. Também temos dois modelos de saneamento rural de Colômbia, que foram muito importantes. Um caso onde há arsênico na água na Argentina e o parceiro argentino está trabalhando com escolas secundárias e os maestros das escolas para ayudar a las comunidades a tomar conciencia de cómo agir en el caso que tenga arsénico en agua. Cuestión de salud es muy grave. Y el caso de una comunidad de Quilombola y en Minas Gerais, también una situación extrema donde no tienen ni saneamiento rural. Todos esos casos fueron cobertos en nuestra pesquisa. Embora, lo que vamos a hacer hoy es sintetizar algunas cosas. La mesa 1 que va a seguir a esa mesa de apertura va a tratar de sintetizar un punto central. O proyecto, de facto,
uno podría decir, no fue sobre agua y esgotamiento sanitario. Eso es como una janela para ver otra cosa que nos interesa más, que es el proceso de democratización de la sociedad. Y el tema de esgotamiento sanitario, saneamiento básico, es uno de los muchos temas que tiene que ver con democratizar la sociedad, no solamente en el plano electoral, sino democratizar la sociedad en el plano material, en el plano concreto real. Entonces, de fato, vamos a hablar de agua y tratamiento sanitario, pero es más porque estamos interesados en cómo democratizar la política de servicios públicos, incluyendo la política de saneamiento básico. Entonces, esa primera mesa que va a seguir a continuación va a hablar de aquellos facilitadores y obstáculos a ese proceso de democratización que nosotros tuvimos acceso en nuestros estudios de caso, incluidos aquellos de Recife, que seguramente habrá un buen debate por lo que puedo ver aquí con tantas personas que conocen el tema. Y en la mesa de la tarde va a tener otro carácter. La mesa de la tarde, la mesa 2, va a tratar de discutir más el tema de la región nordeste. O sea, tomar un poco los hallados de nuestro proyecto, pero para provocar un debate sobre cuáles son los grandes desafíos en esa democratización del saneamiento básico que confronta la región nordeste. De fato, tenemos aquí representantes de Ceará, algunos van a hablar en la mesa 1, la Cayese, que tiene ese sistema de saneamiento rural, y Otaciana estará hablando de eso. Y en la tarde tenemos también un colega de Paraíba, Sidoval Moraes, de la Universidad Estadual de Paraíba, va a traer la situación de Paraíba y obviamente la situación de Pernambuco tendrá mucha presencia con todos ustedes. Esa mesa está dedicada a discutir la situación a futuro, olhar para el futuro, qué se puede hacer en la situación que confronta el Nordeste. Bueno, yo voy a fechar así. Voy a agradecer y parabenizar a los miembros de la mesa de apertura y pedir un aplauso para todos ellos. Y creo que sin mucha demora vamos a pasar a concluir a mesa 1, para no